Olá, meus amigos, boa noite a todos que estão conosco para acompanhar mais uma partida de futebol. O tempo tá tão agradável por aqui que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo. E pra mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. O jogo está só começando, mas já fizeram uma falta muito perigosa. Tá longe, mas eu já vi esse mesmo. Lá vem a batida, uma bola! Que pintura! Claro que a gente tem que perseverar, tem que ser resiliente, palavra bonita, tem que se superar, tem que aguentar a bronca. Mas se eu sou o time que toma esse gol, eu já vou embora pra casa. Ele é bom na bola parada. Falta não é só treinamento, é categoria. Que bela cobrança. São duas grandes equipes e o gol certamente vai incendiar a partida. Esse time dá gosto de ver jogar. A batida! Gol! E acontece o gol do empate. É, deram um passe qualquer nota no meio de campo, erraram. O adversário recuperou a bola e foi para dentro, né? Bobearam e mereceram o castigo. Esse é o time que não bobeia. Tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele. Procurou alguém ali na frente. Lá vem a vai arriscada aí. Arrancou pela direita. McTominay. Foi falta, nenhuma dúvida. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. A metida de bola pra frente. Já recuperaram a bola. Vão tentar de novo. E a bola chegou, né? Chutou! Gol! Que bela virada! O jogo pega fogo! Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time, principalmente se fosse. Conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. E o time passa a comandar o placar. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe mais gols, tem bola para isso. Bola enfiada entre a marcação. Opa, que presente pro adversário. Metida de bola ali pro companheiro. Roberto. Procurou o lado do campo. Mandou a bola pra frente. Gadiá. Fez o lançamento para frente. Recebeu em boa posição. Vem a batida. E é gol! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Uma jogada fenomenal. Fez tudo sozinho. Pensou rápido, brigou rápido e fez um belo gol. Será que eles vão começar a administrar o resultado? Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Chegou e cortou. McTominay. E a defesa levou a melhor na jogada. Éder Militão. Recebeu a bola. A metida de bola pela direita. McTominay. Ele avança em direção à área. A metida de bola.
Ele tem espaço para a jogada. Olha aí a oportunidade. Ele mandou a bola para frente. Opa, que beleza. Essa foi por muito pouco. É, não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem numérica. Digne está em boa posição. Retomaram a bola na hora. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Lançou ali, pertinho da bandeirinha. E lá vem o cruzamento. McTominay. Vem o passe. Tomou a bola na hora certa. O goleirão mandou lá pra frente. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Chegou. É falta nele. O árbitro apita fim do primeiro tempo. O árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. Começo do segundo tempo vai ser decisivo. Bom, começo, meio tempo, final da partida, enfim, tem que tomar cuidado para não tomar outro gol. Bateu o lateral de graça para o adversário. Arremesso lateral. McTominay. Roberto. A equipe ganha o lateral. Tentou o passe. Ela vem por cima. Goretzka. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Sancho tá voando pela direita. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Olha a batida, a batida! Gol! Mais um! Que goleada! Com 3 gols na frente, já dá para comemorar. Ele caprichou demais nesta bola. O juiz está marcando a falta. Aí está o cartão amarelo, foi merecido. Goretzka, passe para frente. Fez falta, sim.
Enzo Pérez. Na tentativa de cruzamento, a zaga coloca para escanteio. E ele tenta afastar o perigo. Enzo Pérez mandou a bola ali pela esquerda. Sancho está impedido. Eles não estão muito dispostos a fazer a linha do impedimento. Mas se você não quer adversários recebendo bolas nas suas costas, não é exatamente isso que se faz? É uma das estratégias, mas para isso, para a linha do impedimento... Chutou! Ih, que lugar de perder a bola! Jogou na frente para ver o que dá. Partiram da defesa para o ataque. Desarmou o adversário e saiu com ela. Lançamento por entre a defesa. Bola em pelote. Sobrou para ele na medida. Gol! Eles diminuíram, mas faltam só dois gols. Yuri bateu roupa nessa. Que beleza. Primeiro mandamento do goleiro: pode rebater para o meio da área uma bola como essa. Dinamo Kiev conseguiu esse gol. Vamos ver. Tem que correr muito, mas ainda dá. Jogou a bola lá pra frente. E agora, o que é que eu faço? O escanteio pro time cobrar. Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Saltou e tocou de cabeça. Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. Estava em posição boa, tinha espaço, calma, tranquilidade. Muito perto um gol desse. Recuperou a bola de novo. Guendouzi. Vem o passe. Meteu a bola pra frente. E o time parte em contra-ataque. Chegou bem, recuperou a bola. Foi bem na defesa, foi muito bem. Procurou alguém ali na frente. Vem a batida! Finalização espetacular! Não tem coisa mais bonita no futebol que um jogador de capa. Gol! Foi contra! É uma maldade com o jogador quando ele faz um gol contra. Mas é um acidente de ofício. Duro, muito pior é pro torcedor que tem que aturar essa. Né? Olha só a atrapalhada que ele arrumou. Que beleza! Pelo menos vai deixar o jogo um pouquinho mais interessante. Num jogo complicado como esse, você não pode dar essa pisada de bola, né? Tentou o lançamento. Que beleza! Errou! A posição é boa. Está armado o contra-ataque. Ele fez a falta. O juiz está certo. Ih, rapaz, a coisa está ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem.
substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. E vamos ter duas substituições neste momento. Vamos aguardar para ver, Milton, o que pretende o treinador com tanta mudança. Acabou com a festa do ataque. Inclinou. Meteu um bico nela, lá pra frente. Mandou a bola pro ataque. A metida de bola. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Brandt. O time conseguiu o contra-ataque. Tentou o passe. Lançamento por entre a defesa. Apita, parou de jogar sério.